Agora já chega! Eu tô aqui há mais de meia hora esperando em nada! É que eu... Eu não aguento! Ah, assim não dá, preguinho! Pelo menos me conta, pra eu rir também! Eu tô tentando parar, mas não dá! Ah, então tá bom! Eu vou fazer meu almoço, depois me chama, tá? Não, não, dona Preguiça, eu paro de... Ah, preguinho, francamente! Ai, eu já tô chorando, dona Preguiça. Ai, chega, minha barriga tá doendo. Espero que quando conseguires me contar, eu também ache engraçado. Ah, a senhora não vai aguentar, eu tenho certeza. Ai, minha barriga! Afinal, o que é tão engraçado? Eu posso saber? O Tatu Bolinha enlouqueceu! O quê? Tá louco? Como alguém pode rir disso, preguinho? Ai, eu não vou aguentar só de pensar aqui. Preguinho, ou tu paras de rir agora, ou eu vou entrar e fechar esta janela. Mas... Agora! Agora está melhor. Que história é essa do Tatu Bolinha estar maluco? É que... O Tatu Bolinha me... O que é isso? É que parei de rir, mas muito rápido. Soluço! Só me faltava essa. Mas deixa eu falar do... Tatu Bolinha, tu me disseste que ele enlouqueceu. Por quê? É que antes de eu vir pra cá, eu encontrei ele, né? Aí ele tava muito estranho. Estranho como? Ah, ele tava cheirando uma flor. E isso faz de alguém maluco, preguinho? Mas não foi. E só isso. Eu perguntei... O que ele estava fazendo? E aí, ele me disse que tinha achado a metade dele. Achado a metade? Imagina só. Preguinho, o que está acontecendo de verdade? Ah, não sei. Ele está meio esquisitão. Falando em metade da laranja, carne, unha, alma gêmea, sei lá. Agora eu entendi. Entendeu? O quê? O Tatu Bolinha está apaixonado. Apaixonado? É, apaixonado. As pessoas costumam dizer isso quando estão amando. Mas logo Tatu Bolinha. Eu, hein? Cadê o soluço? Com um susto desses, tinha que passar, não é? Dona Preguiça, então a gente não é inteiro? Nós somos inteiros, mas costuma-se dizer que quando achamos o nosso amor, achamos a metade que faltava na gente. Para tu entenderes melhor, eu vou te contar uma história. Inteira ou pela metade? Deixa eu pegar o meu livro. Os gregos contam que no início havia uma raça de andrógenos. Era como se fosse homem e mulher no mesmo corpo. Esses seres eram muito rápidos e fortes. Precisamos de mais espaço em nosso camarim. O atual não dá nem para guardar nossos haltérios. Nós também temos nossas reclamações.
Precisamos ser tratados como verdadeiras estrelas deste circo. Nós também. Somos estrelas. Não perceberam que somos uma raça? Muito mais poderosa do que a gente pensa. É mesmo. Pra que ser explorado por Zeus? Se quem faz todo o serviço somos nós. Podemos viver sem a proteção de ninguém. Podemos ter o nosso próprio circo. É isso aí, é isso aí. Eu proponho que a gente bole um plano para derrubar Zeus. O grande mágico e dono do circo. Peraí, como vamos fazer para derrubar o dono do circo? Ainda não pensamos nisso. É. Precisamos armar um plano perfeito para derrubar o deus da mágica. Vamos pensar. É, vamos lá. Os artistas estão armando contra o dono do circo. Zeus precisa saber disso. Que ingratidão, dona Preguiça. Era assim, Preguinho. Essa raça nunca estava satisfeita. Queria sempre mais e mais. Ah, mas eles se deram mal, não é? Foi uma batalha terrível. Aquela raça tinha uma força gigantesca. E devia pensar por dois, né? É, tinham duas cabeças. Somos os maiores artistas do mundo. Podemos criar um show novo para prender Zeus. É isso aí. Vamos utilizar a cabeça. Qual delas? Todas elas. Genial! Nossa! Zeus precisa saber disso. Atenção, meu querido Zeus. Aí vem o novo número! A criatura mais forte de todo o universo. Agora sim estás preso. Deus de meia tigela! Quem assumirá o comando deste circo? Serão os verdadeiros deuses. O circo finalmente será controlado pelos fortes. E não por essa mentira que é Zeus. Então, perdedor, o que dizes a teu favor? Digo que é hora do meu show! Ele faz isso. Eu devo confessar que o número de vocês é muito bom, mas é ultrapassado. Todos logo perceberam que não passava de um truque. Como é que ele fez isso? Fiquem espertos! Não se deixem enganar. Mas já que vocês quiseram me homenagear, eu agradeço. Mas antes de ir, quero dar-lhes um presente. Olha, seu Zeus, não leve a mal o que a gente fez, tá? Era só brincadeira. Levar a mal? Não, eu adorei! Tanto que vou mostrar um truque novo. O que será que ele vai fazer com isso? Olha, senhor Zeus, a ideia não foi minha. É, foram eles que inventaram isso tudo. Calma, não vou machucar ninguém. Só mostrarei o meu novo número, intitulado A Serra! Esse é o meu herói! Não! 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 Não!
dois andrógenos queriam enfrentar Zeus. Aí, ele decidiu parti-los ao meio, dividindo homens para um lado e mulheres para o outro. Mas onde está o amor nessa história? E a tal metade da laranja nisso tudo? Simples, preguinho. Desde que foram divididos, esta nova raça procura sua outra metade, perdida na batalha com Zeus. Então era isso que o Tatu Bolinha disse que achou? Acho que sim. Então eu tenho que ir andando com a preguiça. Peraí, preguinho. Onde vais com tanta pressa? Olha, se o Tatu Bolinha tem uma metade, deve ser alguém, não é? E eu quero saber quem é. Tchau, dona Preguiça. Tá, depois me conta. Tá, eu volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também. Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você. Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó. Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!